Você, fã de futebol, com certeza já ouviu falar das torcidas organizadas nordestinas, que claramente hoje estão evidentes mais do que nunca no cenário regional e nacional. Esse agrupamento de torcedores fanáticos tem a capacidade de transformar qualquer ambiente onde estejam presentes, seja pro bem, como festas e recepções incríveis, ou pro mal. Então eu espero que vocês gostem muito desse vídeo. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações, que me ajuda muito. Lembrando que no canal tem a história de quase todas essas torcidas organizadas que vamos citar, e pro critério que vamos usar nesse vídeo, eu decidi pegar pesquisa sobre a quantidade de torcedores em geral de cada clube e um pouco de número de redes sociais, até porque eu não encontrei nenhum site relevante com a pesquisa sobre as tops maiores torcidas organizadas do Nordeste. Vamos levar em consideração também as festas nas arquibancadas. Ah, e a ordem que eles aparecerem aqui não quer dizer nada. Dito isso, sem enrolação, vamos para o vídeo. E para a primeira torcida organizada dessa lista, vamos para o estado da Bahia falar da torcida do Tricolor de Aço, que tem como lema a frase "Ninguém nos vence em vibração", que é um trecho retirado do quarto verso da primeira estrofe do hino do clube. Ela foi fundada no dia 12 de agosto de 1978 por um grupo de estudantes do Colégio Marista. A Bamô, como é conhecida a torcida organizada do Bahia, tem como mascote o Tasmania, um personagem apresentado na série de desenhos animados Warner Bros., com uma aparência meio que diferente, tendo em sua história inúmeras festas incríveis, como recepções calorosas, mosaicos, bandeiras, festas com sinalizadores, vibração. Tem de tudo na torcida organizada do Bahia, que é responsável por empurrar o time das arquibancadas. Ainda no estado da Bahia, vamos falar da organizada do Esporte Clube Vitória. Os Imbatíveis foi fundada no dia 20 de outubro de 1997 por um grupo de quatro jovens idealistas, conhecidos como Fábio Menezes, Rubem Marques, Flávio Sá e Marcos Anunciação, que estavam descontentes com a visão de uma torcida passiva e acomodada que transparecia definir a torcida do Vitória naquela época. Por isso, resolveram criar uma organizada que tivesse uma postura mais vibrante e presente no dia a dia do Esporte Clube Vitória. Os Imbatíveis têm como mascote um homem pré-histórico baixinho, mais conhecidos como Capitão Caverna, que é o personagem protagonista do desenho animado Capitão Caverna e as Panterinhas, criado por Joey Ruby e Ken Spears na década de 1970. Com um estilo mais ou menos de Scooby-Doo, o desenho também tinha as atividades dos principais personagens baseadas em resolver mistérios. Eles, que têm sua história participado de diversos momentos incríveis, como a espetacular festa na final da Copa do Brasil de 2010 contra o Santos no jogo de volta dentro do Barradão. Saindo da Bahia, vamos agora para o estado de Pernambuco falar da torcida organizada do Esporte Clube do Recife. A Jovem Esporte foi fundada no dia 29 de outubro de 1995, depois de uma reeleição frustrada de Júnior, um dos futuros fundadores da Jovem, para continuar sendo o presidente de uma outra torcida organizada do Leão. Depois disso, o mesmo decidiu reunir logo após a derrota várias pessoas que tinham votado nele e resolveram ali fundar a nova torcida Jovem do Esporte. Um sonho de Júnior que vinha desde 1984. Eles têm como mascote vários símbolos como o Lampião e o Leão, mas foi o Tasmania o primeiro mascote da organizada, que tem feitos incríveis na sua história. Por exemplo, a festa do jogo de volta da final da Copa do Brasil de 2008 dentro da Ilha do Retiro contra o Corinthians. A Jovem Esporte ajudou o Leão da Ilha a transformar a Bombonilha num verdadeiro caldeirão rubro-negro, cheio de sinalizadores e cânticos bem altos, fora os milhares de bandeirões extremamente lindos da torcida.
Ainda no estado de Pernambuco, vamos falar de uma torcida que tem como mascote uma cobra coral com um cachimbo segurando dois revólveres, que foi baseado no desenho da Cobra Vai Fumar feito pelo Walt Disney, que fazia alusão a uma resposta aos pessimistas que diziam que era mais fácil uma cobra fumar do que o Brasil entrar na Segunda Guerra Mundial. É claro que estamos falando da Inferno Coral, torcida organizada do Santa Cruz, fundada no dia 25 de abril de 1992, depois da união de três torcidas organizadas do Santa Cruz, sendo elas Santa Amante, Força Jovem e Os Cobrões, com o intuito de transformar o Estádio do Arruda em um verdadeiro inferno e grande caldeirão tricolor pernambucano, surgindo assim seu nome com base no seu ideal mais a identidade visual de seu mascote. E pela última torcida do estado de Pernambuco, temos uma organizada fã do Clube Náutico Capibari. A Fanáutico foi fundada no dia 5 de fevereiro de 1984, depois de uma iniciativa de 5 jovens alvirrubros com o intuito de apoiar o Timbu independente de seus resultados ou momentos vividos. Nessa época, não existia em Pernambuco nenhuma instituição voltada para os jovens torcedores do Náutico. Ela, que tem como mascote originalmente um gambá de orelha branca, mais conhecido como Timbu, que também é o próprio mascote do clube. Porém, cerca de 2009, eles resolveram adotar, em provocação a Jovem Esporte, a imagem de João Bezerra, oficial da Polícia Militar de Alagoas, que comandou a operação que culminou no falecimento de Lampião. Saindo de Pernambuco, vamos agora para o estado do Rio Grande do Norte falar da torcida organizada do América de Natal. A Máfia Vermelha foi fundada no ano de 1991 por Aécio Frank de Albuquerque Júnior e por mais alguns jovens que naquela época nutriam e ainda nutrem grande sentimento de afeto pelo América Futebol Clube da cidade de Natal. Os jovens estavam insatisfeitos com o comportamento da torcida do Mecão, que comparecia nos estádios em grande quantidade, mas durante as partidas não apoiava o clube tanto assim, com uma espécie de caveira como mascote do clube. A Máfia Vermelha com certeza foi importante na história de vários títulos do América do Rio Grande do Norte. Ainda no Rio Grande do Norte, vamos falar da torcida organizada do ABC de Natal. A Garra Alvinegra, ou Gangue Alvinegra, foi fundada no dia 3 de março de 1991, depois da união de 5 amigos de trabalho com os nomes de Raul, Dado, Padilha, Patola e Mesandro. Os 5 sentiam a necessidade de mudar o conceito do que representava as torcidas organizadas no estado do Rio Grande do Norte. Foi assim que, depois de um expediente, decidiram reunir no calçadão da Cidade Alta para planejar uma nova torcida do ABC que fosse pro campo para vibrar e dar um novo impulso nas arquibancadas. Ela tem uma espécie de morcego como mascote e o motivo vocês nem imaginam, mas no antigo estádio Machadão, especificamente na Frasqueira, onde era o local que ficava destinado para a torcida do ABC, haviam muitos morcegos nas marquises acima, por isso que de imediato escolher o mascote, ou até podemos dizer que o mascote escolheu a torcida, pois já estavam ali desde antes de pensarem em fundar a organizada. Agora no estado de Alagoas, vamos falar da torcida organizada do Centro Esportivo Alagoano, vulgo CSA. A Mancha Azul foi fundada no dia 23 de outubro de 1992, depois de uma união entre duas torcidas, sendo elas a Força Jovem, que foi a primeira torcida organizada do CSA, e a Dragões Azulinos, torcida formada depois de um desentendimento na diretoria da Jovem. Ela tem como mascote o famoso vilão das histórias em quadrinhos de Walt Disney, criado em 1939, o Mancha, só que ao invés da cor preta, substitui por azul. A organizada, que ao longo da história foi bastante importante na conquista de vários títulos do CSA. Ainda
Ainda no estado de Alagoas, temos a torcida organizada do Clube de Regatas Brasil, vulgo CRB. O Comando Alvirrubro foi fundado em 11 de agosto de 1993, quando três regatianos unidos, sendo eles Tito Borges, André Tavares e Belmiro, decidiram criar uma nova organizada com uma espécie de caveira com uma foice na mão e o lema de CRB até a morte. E para o penúltimo estado da nossa lista, temos a Paraíba com a torcida jovem do Botafogo da Paraíba, que foi fundada em 23 de março de 1997, com a finalidade de apoiar o Botafogo em qualquer situação, seja onde for, seja contra quem for, ganhando ou perdendo, dentro ou fora do estádio, com uma espécie de caveira como mascote. Ela é a mais tradicional torcida organizada do Xerife do Nordeste. Saindo da Paraíba, vamos agora para o estado do Ceará falar da torcida organizada do Fortaleza Esporte Clube, que tem como mascote uma espécie de Rei Leão, eleito por sua força, raça, determinação, poder e, óbvio, por ser também o mascote do clube. Os Leões da TUF, como é reconhecido a maior torcida organizada do Fortaleza, foi fundado no dia 17 de fevereiro de 1991 por um grupo de estudantes da Universidade Federal do Ceará, que amava o Leão do Pici, onde o lançamento oficial foi no programa de rádio Tricolor, A Voz da Fiel, sob o comando de Emanuel Magalhães. Eles que têm feitos incríveis na sua história, por exemplo, as milhares de festas com mosaicos incríveis feito na Arena Castelão, nunca abandonando o Fortaleza, que por vários anos ficou na Série C do Campeonato Brasileiro. E para a última torcida da nossa lista, vamos falar da organizada do Ceará. A Ceará Amor foi fundada no dia 26 de outubro de 1982 por um grupo de amigos que iam a todos os jogos do Ceará juntos, aonde levavam fogos, bandeiras, instrumentos, tudo do seu próprio bolso, sem depender da ajuda de ninguém, só com a força de vontade e amor ao Ceará Esporte Clube. Ela tem uma espécie de urubu como mascote da organizada, que tem feitos incríveis na sua história. Por exemplo, a festa no jogo contra o Corinthians dentro da Arena Castelão no dia 14 de julho de 2010, o estádio inteiro cantava "Eu sou Ceará" e todos os setores tinham sinalizadores, até direito a um dos bandeirões mais bonitos da Ceará Amor nas arquibancadas teve. Era um jogo válido pela 8ª rodada do Campeonato Brasileiro da Série A, onde o Ceará recebeu o Corinthians no Castelão pela disputa direta a liderança do brasileiro daquele ano, fora os diversos mosaicos lindos feitos por eles. E aí, você concorda com essa lista ou não concorda? Fica à vontade para fazer sua lista aí nos comentários. Eu espero muito que tenham gostado desse vídeo. Se ainda não deixou seu like, deixe agora mesmo. Também se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos. Lembrando que o canal tem vários conteúdos sobre o futebol nordestino e brasileiro. No mais, muito obrigado por ter assistido até aqui. Valeu, é nóis e fui!